dos encontros e desencontros da vida, te conheci. Hoje sou teu amigo, confidente, amante e marido agora. Momentos que trarão de volta o sentimento que é bem parecido com o do dia de hoje. Agradeço todas as noites por ter você ao meu lado, olhando diretamente nos seus olhos. Vejo dias muito mais felizes que estão por vir. Te amo eternamente.